aí, pessoal, aqui é o Sperks e bem-vindos ao segundo episódio de Terraria. E eu tô aqui com a Amon. E aí, man? E eu sou a Bira. Eu não falei meu nome no episódio passado, mas tava ali no chat. É isso aí. Mas tá na intro, né? Amon e Bira. As aventuras de Amon e Bira. Amon, Bira, Bira, Amon. A gente faz tipo Biramon, uma fusão, cara. Né, velho? Bira, Amon. Cara, é. E então, é isso, Eric. Aí, galera. A gente já tem os pilão funcionando, já tem umas casinhas aqui pros NPC, pra quem não assistiu o último episódio. Eu não tô com é muito mineral. Eu tô com as piores armaduras possível ainda, não pude fazer nem de armadura de ferro. Tem a de prata ali no baú. Ah, tem? Pode. Essa de prata que eu deixei. Então, galera, nesse episódio a gente vai conseguir chegar na borda do mundo, porque agora eu tô com double jump, tô com a corda, tô com tudo aqui nessa merda. Se eu não chegar na borda do mundo, é incompetência mesmo. Borda do mundo, na é direita? É plano, né? Na esquerda, tô indo pra esquerda. Sim, o mundo é super. É, o mundo é plano, igual na vida real, cara. Mas é, eu devia ter botado o Rick na intro, né? Ele é o locutor, né? No fundo do vídeo. Ele é narrador, né? Sim, claro. Eric, então, morre. Tô narrando pra caralho, ó. Muito bom esse tapete, cara. Eu só vou e... A gente não ficava sentado no tapete. Agora eu tô em pé. Não, a gente não ficava sentado no tapete. Boneco tá, nem... Tá maluco? Boneco nem tem animação pra isso. Ele não tem animação, ele tá sem ânimo, né? Não, ele, cara, eu lembrava que ele ficava sentadinho então, no cara. Tapete, cara. Sentadinho, cara. Tá é drogadaço. Só lembra mesmo, porque isso não aconteceu. É. Efeito Mandela. Acho que foi outro trainha do tempo, né, cara? Chave da Terra 2, onde Terraria. A única diferença do Terraria é que o boneco senta no tapete. Ah, mas tu tá de brincadeira com a minha cara? Só pode ser um tipo de piada comigo. Só pode ser um tipo de piada com a minha cara. Ladybug Minecart. Item mais raro do Terraria, galera. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Item mais raro. E agora eu vou achar um Enchanted Sword no final da árvore aqui, né? Só pra somar na minha sorte? Não. Obviamente que não, né? Ai, carai! Socorro! Não, não morre! Caiu um coelho assassino em cima de mim! Sai! Sai com ele! Sai com ele! Sai com ele! Nossa, a lança é boa, na real. Ai, carai! Cheguei na dungeon do... Ué, Thiago, tu não disse que tava... O Thiago tava invadindo o meu lado aqui, é isso? Ih, rapaz! O templo do Esqueletron aqui. Acho que... Eu tô falando... Tu não tinha encontrado o templo do Esqueletron antes? Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 zumbis na porta aqui. Por que a Demon Eye? De quem que é esse olho, cara? Do demônio, pô. Ah, não. Ah, não. Mais um Corruption. Tu tá de brincadeira com a minha cara. Só pode ser um tipo de piada isso. Corruption sempre tem 16, cara. Eu nunca entendo isso. Ah, cara. Podia aí ser uma só pirâmidezinha, um, né, velho? Não bagulho... tem. Então. Uma única pirâmide. Ah, a pirâmide ela não vem em todos os mundos? Não vem. Eu não me pequeno. Pra mim, no caso, não vem nunca, né? Porque eu só me foda. Ah! Fudeu. Cara, na moral. Droga, eu falei que eu ia chegar no fim do mundo dessa vez. Bem, tem 20? Eu tava lá no fim do mundo já, isso. Vamos dormir, Thiago. Que? Cara, vai ter 6 baús de itens, porque... Que é Terraria, né, cara? Então, é isso. Pra cada item? Não, tem que ter 6 baús de itens. Em vez de fazer baú pra cada... Fazer, tipo, baú armas 2, eu vou fazer um baú pra cada classe. Muito complicado. Bota armas. Não, vai tomar tudo. Bem que o nome dos baús fica ruim assim. Acho que eu vou escrever minúsculo. Peraí. Vou botar mais bonitinho. Lá eu vou perder um tempo. Eric, que nem sempre. Minerais. Quer organizar baú. É verdade. Minerais. Eu que nomeei os baús aqui, então o Thiago vai ter que botar os itens dentro, cara. Que bom que eu concordo nisso, Thiago. Muito obrigado. É, na real, vai ter que falar pra mim depois, né? Porque... Não, eu vou só guardar as coisas que eu já tenho. Bota um baú pra botar tudo, isso aí. Não, baú pra botar tudo aí, isso vai totalmente contra a ideia do que eu tô fazendo de organizar os baús, né, cara? Ah, mas depois a gente organiza, cara. Depois a galinha pôs. Puta, a plataforma conta como o quê? Bloco. Bloco ou decoração? É um bloco, é um meio bloco. Não, ele ocupa o espaço inteiro de um bloco, não metade. Tô ocupa o espaço de 3 pessoas e um... Tá, eu vou botar um... Tem um baú aí pra eu botar todos os itens aqui embaixo? Como assim? Não, que baú... Vai organizando... Vai jogar que nem macho. Henrique. Eu tô muito pardo, vou ficar branco agora. Agora eu fiquei branco demais. Agora eu vou chegar do outro lado do mundo, pelo amor de Deus. Eu tava tão perto. Tá, vou lá pescar na puta que eu pai. Não, não, não vai. Não vai. Não vai mais agora. Ah, tem o oceano proibido. Aqui do lado. Nossa, não, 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 não. Tá proibido de andar. Thiago, tu nem achou o Angler e já vai pescar por quê? Que English? Finalmente eu vou conseguir chegar do outro lado do mundo. Eu finalmente vou chegar. Não. Eu cheguei, eu atravessei! Não. Achei o Angler, Thiago, achei o Angler. Boa. Aí vai morar naquela casinha que tá vazia lá do lado da casa.
Agora é hora de eu me decepcionar e vim aqui pegar item na praia. Já começa a decepção quando eu não tenho item de enxergar debaixo da água. Eric. Oi? Ah, meu amigo! Caraca, eu pensei que ia me decepcionar, mas não tanto, só tinha um baú na praia. Com uma Angel Statue, Henrique. Ah! Nossa senhora! É, ganhei uma perna agora de ele, agora ele faz alguma coisa, né? Eu não lembro o que era. Ela, tu transforma ela num monólito. Eu podia fazer um arco melhor, deixa eu pegar minério aqui. Não dá tempo, ele chegou. Eu ia. Olá, eu ia morder, olá, calma, olá. Não deixa ele matar os NPC. Vem pra cá, vem pra esse lado. Ferrou. Eu só tenho essa merda aqui, cara. A gente não vai conseguir matar ele nem de brincadeira, tá ligado? Eu tenho as shuriken, deixa eu ver se as shuriken dão dano nele. É, a gente tá ferrado, a gente vai perder muito essa. Ah, onde é que tu tá? Pera. Calma. Thiago, eu vou morrer! Corre! Merda, eu entrei na casa dos NPC, agora o bicho vai passar folando os NPC tudo na porrada. Thiago, que é isso daí? Ah, o Thiago pegou um sinalizador pra matar o Wyo, fica tudo. É a única arma que eu tenho de longo alcance, chill. Corre. Mano, olha a minha vida, Thiago. Aí, eu consegui me relar. É, a gente não vai conseguir. Mano, como é que matou o Wyo Cthulhu, velho? Nossa, irmão, de todos os bichos são fortes demais assim, mano. Nem lembrava de ser tão forte. É que o Henrique também foi o mais difícil de todos, né? Então, ele já sabe das táticas. Nossa, mas eu não dou dano. Como é que dá dano nesse bicho? É que também a gente não tem... É que eu sou melee, cara. De madeira, Eric. Pelo amor de Deus, né, cara? Mas eu tô tirando shuriken, não tô com coisa. Shuriken é os dois de dano? Shuriken é 10 de dano. É, shuriken. É, vai dar, não vai dar muito dano, mas é isso aí. Mas o que é que eu dou dano nele, então? Dano vai dando dano lentamente, só tem que não tomar dano. Ah, já não tem graça, tem que ser matar ele com hit. Ah, oh. Foi de base. Pouco, pode tentar, cara. Tenta dar sorte e cair uma estrela nele. Quanto sinalizador tem aqui nesse jogo? Ah, mataram o meu infante. E mataram o Thiago. É, a gente não tá preparado pra enfrentar o Elfica Tu. Joja Cola. Que? Isso não é o bagulho do Stardew Valley? Oh! Sai. Deu ruim. Cara, não parece muito gente boa, não, hein? Ah! Não! Ah, não, mano! Ah, não! Mano, quanto bicho! Que isso? Eu tô com a vela! Puta merda, não tá legal essa situação aqui. Não tá nada legal. Não! Finalmente uma picareta melhor. Pera, a minha já era de platino, seu animal. Ai, cara, se eu entrar pra minerar no buraco que vem 20 mil, cara, me quebrar no soco, como se eu fosse um criminoso. Legal que a minha cora dropa escamas e ela não tem escamas. Claro que ela tem escamas. Mas como é que pode garantir que ela não é feita de escamas? Porque visualmente ela é uma minhoca feita de carne. Não, não, ela tem escamas e dentro ela tem carne, Henrique, pelo amor de Deus. Então, isso é. Ou ela tem uma pele e por baixo da pele ela tem escamas. É um bicho roxo, pixelado, como é que tu vai saber? Tchau. Perfeito, bora. Errou, né? Eu não tenho porra nenhuma. Mata 100 slimes. Cara, é bom que na chuva de slimes dropa bastante dinheiro e poçãozinha aleatória às vezes. Nossa, mas Thiago, se a gente perder pra esse bando vai ser muito vergonhoso, cara. E é bem provável que eu perca, porque eu sou muito mal, cara. Tu é muito mal? Imagina eu. Mas eu não tô com nada, tá ligado? Tu tá com armadura de quê? Tô com um capacete de tungsten, de platina, e o 12 e o peitoral e a bota de prata. Eu tô com capacete de platina e peitoral e a bota de ferro. Meu Deus, a quantidade de slime que tem nessa porta. Surreal. Ó, oh, ferrou. Agora eu me escondo. Agora esquivo. Ele tá aqui. Eu vou com arco flash aqui. Ô, slime, tu tá preso aí. Ah!
tá tranquilo, tá tranquilo. Quando ele teleportar, fudeu. Então, como é que eu vou dar a volta por ele aqui? Esse aqui atrás é o Corruption já. Tem muitos lamiljos, mano. Mano, a gente não vai conseguir. Não, não, não. Magia, nunca desistir. Bater nele com isso aqui, ó. Isso aqui que dá. Fudeu, vou morrer. Ah, agora já era. Eu preciso achar alguma subida pra dar a volta por ele. Mas se eu der a volta. Ah, ele. Apanhamos pro slime. Thiago, vamos fazer a arena pros boss logo, por favor. Faz aí. Faz aí, ué, oxi. Cara, é que se eu tivesse o dash. Cara, o dash é o que salva o jogo inteiro. Não. Sim, cara, o dash é o que vai fazer a gente derrotar todos os boss. Eu nunca sim, uso. O dash... É por isso que tu morre, cara. Tu não sabe usar a utilidade. Não, não, nada, velho. Henrique, explica pro Thiago que o dash é a única coisa viável. Ele é gay, ele não vai entender nunca. É, acho que ele não respawna de novo, não. Falei. Ah, oh. Foi só abrir a boca, né? Foi só abrir a boca. Thiago refutado aí. Ih, não. Vou tacar no shuriken, já que ele tem um ninja dentro, é uma indicação de que a fraqueza dele é shuriken, né, cara? Thiago só fugiu e me deixou sozinho contra o boss. É sério. Ah, mas é que eu tô... É que eu morri aqui. Ah, ele perde uma vida legal, pô. É, mas eu também. É só tu não chegar nele, eu tinha encostado no bicho. Eu só tenho isso, o que tu quer que eu faça? Arco! Quer que eu vá com esse aqui? Ah, é bem melhor, isso aí pelo menos tu alcança mais longe. Tô mais perto de ficar, mas eu não tô tomando, né, poxa. Já era, vou morrer porque eu não tenho como... Ó, não tem como desviar, ó. Se eu tivesse o dash agora, Thiago, eu vou passar por cima do King Slime. Como eu não tenho dash, a gente só vai morrer. Na real, dá pra levar ele lá pra puta que pariu, né? A gente pode levar ele pra sempre aqui. Até ele teleportar pra trás da gente, porque ele tem essa mania, né? Aí, ó. Viu? Só abrir a boca. Ó o Thiago, velho. Nossa, dá pra ficar aí em cima, né? Ó o Thiago, cara. E aí eu me fodo aqui, né? Você me pode, cara. A gente devia comprar a granada. Não, é possível! Não, só pode ser brincadeira! Não, é possível! Ele spawnou o olho também! Não, não! Mano, não, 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 não! Que porra de piada sem graça é essa, cara? Não! A gente tá matando slime, vai tomar banho. É porque é que o olho vai spawnar toda noite enquanto a gente não matar ele, Thiago. Esqueci esse pequeno grande detalhe. Ah, agora a gente chora! Eu não sei como é que eu tô vivo, eu não sei como é... Thiago, acabou! Acabou as flechas! É, e eu entrei no meio dos dois, né? Cara, socorro. Ah, o pequenininho, o slime dá pra matar. Ah, dava. É, né? Valeu, obrigado, olho, por estragar completamente nossos planos. Ah, não tenho stone aí. Oh, Pog, Granite, cheguei no bioma de granito. Agora dá pra construir umas coisas pica. O Golem, ele não toma knockback direito. O Golem? O Granite Golem. Au, esqueci que existe o boss Golem. Caraca, eu já tô lá já. Porra, caralho, o maluco tá nervoso, hein? Deu anos atrás. Não, pera, na frente. Ele pulou, oxi! Aê, matei! Fudeu, tem dois granite Golem atrás de mim. Ah, já peguei 93 blocos de granito. Quer dizer, não é nem perto. Vou comprar um frango e vender por mais. Ele aceita isso? Todo. Sim, tu escolhe o valor de venda, né, cara? Foda-se. Xarope, dependendo do xarope, é bom, pô. Ah, tem uns que era muito bom. Nossa, mano. Quando eu tomava, tipo, um copo por dia, tá aí. Um copo de quê? De xarope, né, pô? De tão bom que é, cara. Que? Mace, aí sim, porra! Como é que faz o Mace de fogo? Ah, é só... Mendo em Heavy? Ah, mas ele dá menos dano daí. Não, dá mesmo que eu tô de dano. Não, 18 e o outro dá 20. Ah, que o outro tava com... Eu tava com prefixo, né, pô? É, esquece. Só que esse daqui dá flame também. É, não debaixo d'água, né, Eric? Ah, eu esqueci que tem esses caras aqui nesse bioma. Esqueci qual é o nome disso aqui, concreto? Né? Mármore? Ah! Não, eu vou morrer. Não. Não. Não! Ô, louco, Henrique! Cara, nossa. A Lights Bane tá mó bonita. Agora full platina, Thiago. Ah, 7 bônus, 4 de defesa. E a Lights Bane aqui comigo. Agora eu sou invencível. Nossa, brabíssimo. Vamos lá, Thiago. Bora acabar com esse vagabundo. Mas você tem platino? Não. Como assim?
Então a gente tem que minerar, né, porra? Como é que a gente vai fazer o boss sem platino? Vencendo. Quê? Bora. Bora o quê? Spawn ele. Como que eu vou spawnar ele se a gente não tem platina pra spawnar ele? Ah, platina? Ah, eu tenho que ir, cai. A gente tem que ir rápido que de noite o olho vai spawnar, né? A gente tem que matar o bichinho antes de ficar de noite. Ai, ferrou. Pronto, eu craftei 3 aqui. Peraí que tem minério de... Bora voltar pra casa, não? Aham, peraí, só pegar esse... Ah, deu bonito. Agora vai, agora a gente acaba com esse bosta. Ah, não, pera, mas não vai... Azar, tem que matar ele antes de ficar de noite. Tá aí, caralho. Tá, pera. Essa espada tá dando legal, hein? Ué! Ué. Cara, tem que tacar isso aqui, ó. É! Tem que dar dano legal nele, ó. Deixa ele pegando fogo aí, né? Ah, não, o olho tá vindo também, cara. Vai se ferrar, velho! Por que esse olho fica vindo? Ah, já era, perdemos. Por que esse olho desgraçado vem, hein? Chegou. Fudeu, puta, chegou, velho. Oh, vai se ferrar esse olho, na moral, o maluco penetra, cara. Nem foi convidado pra festa e tá aqui enchendo o saco. Que? Ah, caralho? Filha da mãe. Ah, não adianta, olha isso. Os dois em cima do cara. Vou fazer o quê? Pior que o coisa quase morreu. Ah, cara. Ó, Thiago. Thiago? Oi, oi, oi. Tu faz ali e eu faço aqui, ó. Entendeu? Ah, eu tá. Aqui pra eu ia fazer automático. Como é automático? Você tem que fazer automático, né? Vum. Ah, sim. Ó. Fazer pelo menos, tipo, reto aqui. Ih, caralho, já fiz merda. Acho que essa plataforma não vai ser suficiente. Vamos testar. Pode bloquear ele? Uhum. Ah, mas é slime, não é o olho. Slime de boa. Mas é muito só reto ainda, já é bom. Vamos ver. Ah, tá. Entendi. É, na real, acho que... Acho que a gente tem que passar tá por baixo dele também. E aqui é muito... Eita. As duas são muito pequenas, uma coladinha uma na outra. Já deu ruim, já. Oi? Ele foi lá pra baixo. Beleza. Cuidado, que ele vai spawnar. Não, desce não, pô. Acho que ele sobe. Ele tá subindo pela escada. Ih, rapaz. Não. Ah, odeio esses bichinhos aqui, cara. Tô mal das ideias. Ué! Ah, eu caí na... Ah, Thiago, eu sobrevive. Thiago, 4, 3, 2, 1... Tô de volta! Não, ah, besta. Relaxa. Tá comigo, tá com Deus. Ah, cara. Acabou as flechas. F. Tem que ir na porrada agora, meu. É que eu tô com uma... Tô com dormindo. Bicho, nem chega na fase que ele começa a gritar ainda, né, cara? Ih, eu vou morrer, mané. 7 segundos. Tô mal, das ideias. Chegando. Deixa eu vou ali na nurse. Na nurse aqui, hein. Sai, porra. Aí, consegui viver. Olha lá. Aí, cara, aí. Aí, ó. Fica aqui, ó. Aham. Não, quando a gente fica, quando a gente deixa ele preso no cantinho, ele teleporta pra gente. Aí, ó. Falei. Caralho! Como? Relaxa, tá comigo, tá com Deus. O cara me deu 2 hit. Ih, fodeu. Eu falei, vamos dar a volta pra ele não entrar dentro de casa. O Thiago vai lá e se prende junto com o bicho dentro de casa. É. Por que tu se prendeu dentro da porta, Thiago? É... Não sei. Vamos entrevistar aqui o Thiago. Vai nos dizer por que ele entrou dentro da porta. Passa daí, cara. Ô, vendedor, vende umas coisinhas enquanto eu luto com o bicho. Ah, os NPC estão me ajudando. NPC morreu. Eu tô aqui ainda, firme e forte. Ai, caralho, tô firme e forte não. Nossa. Também que eu sei usar o cheat de tacar o... Relaxa, tem que esperar ele dar o pulo grande. Vem. Ele tá mais rápido. Tem que esperar ele dar o drible. Aí, ele deu o drible. Mas ele me dibrou. Sai, slime! Eu vou morrer. Cadê a nurse? Aí, porra. Não.
Fudeu. Complicou. Matamos! Matamos! Ah, matamos, moleque! Ai, pra morrer. Tem um NPC slime! Dá pra fazer carinho nele! Dá pra fazer carinho no NPC slime! Ô, louco! Aí sim! Nice. Eu percebi que as casas não tem piso. Mas enfim, matamos, galera! Matamos, King Slime! Agora eu vou abrir o saco dele e não vai vir a montaria, quer ver? Verdade, a gente tem que fazer a sala dos baús. Ah, então, Eric. O quê? Não vem montaria. Pra mim não, também não vai, quer ver? Não, então vai vir. Não veio. É. Ai, cara. Dá pra invocar ele de novo? Não. É isso aí, galera. Conseguimos. Matamos o Rei Slime. Nossa, essa daí foi tensa. Nossa, tá muito difícil. Não lembrava que era tão difícil assim, cara. Oxi. Porque a gente tá muito fraco. Acho que a gente tá com a espada errada aqui. Não, realmente é pra ser difícil mesmo. Mas é isso aí, meus amigos. Nosso primeiro inimigo finalmente foi derrotado. Primeiro boss. O próximo é o Oyo. O Oyo vai ficar tudo. Mas a gente tem que fazer uma plataforma melhor. É, não, a gente tem que aumentar muito aquela plataforma ali, fazer mais umas 3 camadas pra cima, tá ligado? No mínimo. Se inscreva na nossa Twitch aí, verdade, eu vou atualizar pra botar a nossa Twitch aí na descrição, galera. Entra lá que a gente faz umas lives da hora. E é isso daí. Todo dia tem live lá, inclusive essa série aqui tá sendo gravada em live também. E... valeu, falou. E... que, tchau. Valeu! Não, e like, tchau. Like. Não, falhou. Tá mijando em mim, velho. Sai fora, tá louco? Mijando em mim.